Final da noite deste sábado e dois elementos acabaram invadindo a residência aqui no bairro Nova Brasília e fazendo refém aí a família, acabaram roubando uma caminhonete. A polícia agiu rápido, acabou se deparando com a dupla que acabou abandonando o veículo e empreendendo fuga. A gente estava se deslocando aqui para a OLS e se deparamos com a caminhonete com o farol apagado e quando nós observamos dentro do veículo tinha dois indivíduos que... Na hora que avistaram a viatura, deixaram o carro morrer, atitude suspeita. Foi dado ordem de parada aos dois e eles avançaram, jogaram a caminhonete contra a viatura e nós desembarcamos. Ele arremessou a caminhonete contra uma policial feminina que estava comigo na hora. E nós revidamos aí, um deles saiu com a mão na cintura e a gente revidou contra eles e no pneu do carro, suspeito de roubo. E conseguimos parar eles aqui na T2 com o Aracaju. Aqui. Eles invadiram alguma residência, chegaram a amarrar a família, já tem alguma informação sobre isso? Já acaba. Então, após o veículo parado aqui, checamos a placa e fomos até a residência onde estava a família feita refém. Estavam todos amarrados lá, e inclusive tinha um resto parte da quadrilha que tinha acabado de fugir lá. Durante a fuga de um dos bandidos que fugia na caminhonete pela contramão na rua Aracaju, acabou colidindo em um veículo Classic, que teve a sua lateral parcialmente danificada. Com imagens de William Guzmão, Anderson Gonçalves para o jornalismo da Rede TV.